pessoal, domingão chegou e com ele veio a vontade de fazer uma bela macarronada suculenta para me encher meu bucho, gente. E com certeza vou compartilhar esse macarrão super gostoso, suculento de domingo juntinho com vocês, pessoal. Eu vou fazer um macarrão bem gostoso com atum, gente. Então vamos começar a preparar aqui que eu tô com o bucho roncando, pessoal. Tá roncando muito, gente. Vamos lá, então. Eu vou picar uma cebola aqui pra colocar no molho. O atum já tá aqui, gente. Tem 3 latinhas. Eu escorri o atum e coloquei aqui na bacinha. Milho verde, que eu gosto bastante. Molho de tomate. Cheiro verde. E daqui a pouquinho, gente, eu vou ver se eu tenho creme de leite pra colocar também no molho. Pra ficar bem cremoso. Já piquei a cebola, pessoal. Aqui eu tenho umas folhinhas de salsinha cebolinha, que eu também vou picar para colocar no molho. Tá meio murchinho assim, gente, porque tava na geladeira. Então, vamos lá. Já lavei também aqui, tá, gente? As folhinhas de salsinha cebolinha, porque eu quero preparar um molho de atum bem suculento para fazer uma bela macarronada. Aquelas de lamber os beiços de qualquer um. Aqui eu já coloquei uma panela com água para esquentar, para a gente poder cozinhar o macarrão. E aqui, pessoal, eu vou fazer o molho de atum. Já coloquei um pouquinho de óleo aqui, alho espremido. Agora eu vou ligar o fogo. Pessoal, eu vou colocar a cebola aqui junto com o alho, para dar uma refogadinha. Hoje tá um tempinho nublado aqui, pessoal. E junto com o tempinho nublado, vem a forminha também. Esperar dar uma refogadinha pra gente colocar o restante dos ingredientes. Já dei uma fritadinha no alho e na cebola. Agora eu vou colocar as 3 latinhas de atum escorrida a água, tá, pessoal? Eu tirei aquela aguinha que fica no atum e ficou bem sequinho assim. Macarrão com atum é tudo de bom. Dá uma misturadinha. E colocar também milho verde, que dá um saborzinho bem gostoso no nosso macarrão suculento de domingo. Dá mais uma misturadinha. Agora eu vou vir com o cheiro verde, pessoal. Prontinho. Agora eu vou esperar dar uma fritadinha aqui no atum, gente, pra gente continuar. Pessoal, o atum já refogou bem, como vocês estão vendo. Já deu uma fritadinha boa aqui. Agora vamos colocar aqui junto o molho de tomate. Eu quero fazer um molho daquele, gente. Porque esse domingão merece, né, pessoal? Aqui eu encontrei uma caixinha de creme de leite, que eu também vou colocar aqui junto. Vou raspar com essa espátula do molho de tomate mesmo. Aqui, pessoal, um copinho de requeijão, que fica bem gostoso mesmo. Que beldade, né, pessoal? O que que vocês estão preparando de bom nesse domingão gostoso na casa de vocês? Agora, pessoal, eu vou colocar aqui junto temperos. Os temperinhos que eu uso quando eu faço esse macarrão é sal temperado, orégano, pimenta do reino. E aqui tem um sachêzinho de temperinho para peixes. Como eu tô fazendo um molho de atum, então vai dar um sabor bem gostoso. Porque atum é peixe, né, pessoal?
Agora é só mexer bem. Olha só, para temperar um macarrão, hein, gente? Fica bem cremoso e bem suculento mesmo. Aqui, pessoal, a água já tá quase fervendo. Vou colocar o macarrão aí para cozinhar também. Porque eu vou ver, pessoal, se eu tenho um franguinho ali para me fazer um frango com legumes. Eu vou usar, pessoal, esse macarrão aqui de parafusinho, que eu gosto bastante dele. Gosto do espaguete também, gente, mas hoje só tinha esse na dispensa, que também é uma delícia. Eu vou fazer um pacotinho de 500 gramas. Dá uma misturadinha aqui. E deixar cozinhando aqui. E aqui, pessoal, tem uns filezinhos de peito de frango, que eu vou picar ele em cubinhos para fazer com legumes. Pra acompanhar esse macarrão super gostoso e suculento. Aqui, gente, tá meio congelado, mas dá pra gente picar ele em cubinhos. Eu já lavei ele também. Franguinho com legumes. É uma beldade de bom. Ainda mais com um macarrão suculento desse, né, pessoal? O bucho de cada um agradece. O molho do macarrão já ficou pronto, gente. Eu desliguei o fogo, reservei ali no cantinho. E o macarrão tá cozinhando ainda. Daqui a pouquinho vou desligar o fogo também, escorrer. Aí aqueles procedimentos e tal, né, pessoal? Vocês sabem como que é, né? Então é isso. Aqui eu cortei também o frango em cubinhos. Aqui, gente, vou colocar um tomate também no frango. E aqui é legumes. Esses legumes, pessoal, é aqueles congelados que a gente compra no supermercado já dentro do pacotinho, picadinho desse jeito. Então, no pacotinho tinha couve-flor, brócolis, que é uma delícia com frango. Aqui embaixo tem cenoura picadinha e ervilha. Então, esses vão ser os legumes que eu vou colocar aqui no frango. Tem batata aí na geladeira também, pessoal, mas eu vou fazer só com esses hoje. Então, vamos lá. Tomate. A rodelinha não pode ser jogada fora, porque vai sempre pro meu bucho. Agora vamos picar o tomate em cubinhos. Muito bom. Essa merendinha de hoje vai ficar uma delícia. É uma merenda simples, tá, gente? Mas muito saborenta. Ainda mais que esse tempinho nublado que tá hoje. Dá mais fome, né, gente? Então vamos. Vamos continuar aqui preparando essa merenda. Aqui, pessoal, já coloquei uma panela aqui com um pouquinho de azeite e dentinho de alho espremido. Vamos ligar o fogo. E colocar o frango aqui junto com o alho para dar uma refogadinha. Refogou, pessoal. Olha aqui. Que gostoso. O franguinho frito e o cheirinho aqui, gente. Tá muito bom. Ai, meu bucho fica roncando demais, pessoal. Roncando demais. Ai, bucho, por favor, bucho. Espera, já tá terminando de fazer a merenda, bucho. Ai, gente, vocês estão ouvindo, gente? Disfarce, faz de conta que vocês não ouviram nada, pessoal. É que quando demora assim um pouquinho, ele começa a reclamar. Falar que tá com apetite. Mas tem que esperar, né? Fazer o quê? Bom, então já refogou aqui. Eu vou colocar os legumes. Vamos lá, vamos lá. Eu já desliguei o fogo do macarrão também, pessoal. Tá ali, daqui a pouquinho eu vou usar essa mesma escorredeirinha aqui pra escorrer. Pra não ficar sujando muita louça, que hoje é domingão. Eu quero curtir o domingão também.
depois da merenda, né, pessoal? Não é só ficar com o bucho encostado no fogão, não. Tem que aproveitar. Curtir, divertir. Bom, agora eu vou colocar os temperinhos, gente. Os temperinhos é tempero para frango, sal temperado, orégano, pimenta do reino. São temperinhos simples, que eu sempre uso aqui em casa. E no canal também. Dá uma mexidinha. Como esses legumes aqui, eles já vêm pré-cozidos do supermercado, se eu lavar ele, passar uma aguinha nele. Então, pessoal, o frango também já estava frito. Eu vou deixar dar uma refogadinha aqui. Dar uma abafadinha aqui com a tampa, deixar uns minutinhos e já tá pronto. Ah, gente, enquanto isso também eu vou escorrer o macarrão pra gente temperar ele. Ai, pessoal, tudo de bom. Já escorri a água do macarrão, pessoal. Passei uma aguinha nele também. Ficou bem sequinho. Coloquei ele aqui nesse recipiente. Aqui tá o nosso frango com legumes, pessoal. Olha que delícia. Que beldade. E ali tem um queijinho parmesão ralado para colocar por cima do macarrão depois. E aqui, gente, tá o molho. Olha que molho suculento, pessoal. Vamos temperar o macarrão aqui, que eu tô com apetite, gente. Então, um pouco aqui, dá uma misturadinha. Macarrão cremoso é uma beldade pura, né, pessoal? Colocar mais molho. Ou melhor, vou colocar tudo já. Esse molho ficou bem suculento mesmo. Agora tem que misturar bem aqui. Vocês estão vendo, pessoal? Como que é simples fazer um macarrão com atum delicioso? É simples e fácil. Já tirei o macarrão aqui, pessoal. Olha que delícia, gente. Que suculância pura. Mas eu achei muito lindo esses legumes aqui com esse frango, né, gente? Para enfeitar uma mesa, sim, servir para as visitas familiares. Eu vou colocar um queijinho aqui, gente. Porque queijinho ralado combina perfeitamente com macarrão de domingo. E agora eu vou tirar um pouco desse frango com legume, gente. Que beldade. Olha, pessoal. E o sabor aqui, eu experimentei um pedacinho desse brócolis, tá bem saborento mesmo. Agora é só mandar pro meu bucho. Servidos, pessoal! Isso tá muito apetitoso. Vamos ver o sabor desse macarrão com atum aqui. Porque minha boca tá enchendo de água, gente. Mas tá uma delícia, gente. Tá muito gostoso mesmo. Sabor de domingo.
E esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram dessa merenda deliciosa de domingo, deixem muitos joinhas aqui no vídeo pra mim. Vocês que ainda não estão inscritos aqui no canal, me chamem de Nanda Mel, já se inscrevam, ativem o sininho para não perder nenhum vídeo daqui pra frente. Muitos e muitos beijos no coração de todos. Um ótimo domingo, cheio de saúde, amor, paz e até o próximo vídeo. Tchauzinho, pessoal, porque agora eu vou terminar de encher meu bucho.